você ganhou meu coração. Mas sabemos que nem sempre foi um mar de rosas, né? Como qualquer casal, já passamos nossas dificuldades. Quantas vezes já ocorreram de eu chegar em casa nervoso, com raiva, às vezes com problemas de família ou de trabalho, mas sempre estava você lá para me acalmar. E é por esses motivos e outros mais é que eu agradeço a Deus por ter colocado você em meu caminho. Mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Te amo, minha linda. Te amo. Uma palavra tão simples e tão difícil de explicar. Mas tento aqui dizer um pouco do porquê eu te amo. Te amo pelo seu bom coração, pelo seu caráter, sua dedicação, suas risadas e o seu bom humor de sempre. Te amo também por saber cozinhar tão bem. Porque eu não sei. Penso que o nosso amor tenha vindo de outras vidas. E que esta não será a última. Agradeço sempre a Deus por tudo que Ele fez por mim. E Ele fez muito mais do que eu pedi. Admiro você e agradeço por me fazer feliz. Não tenho dúvidas de que será um pai incrível. Pela autoridade da igreja e também pela autoridade do amor de vocês concedido a mim, a partir de hoje, sobre as bênçãos divinas, eu os declaro esposo e esposa, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. And I don't want to...